E aí? O quê? Vamos pra onde? Poxa, eu que sei. Tá começando bem essa viagem de fim de terceiro ano, viu? Tenho que mudar. Bem-vindos ao Arco Velho. E esse telefone aqui, hein, Mônica? Pressa não! Ah, tu, vou ter pedaço de média. Sabe o que é que eu acho, meus amores? Eu acho que a gente deveria sim tirar uma foto pra registrar esse momento. Claro que vai tirar! Bora? Daqui a pouco eu vou pra um lado, tu vai pro outro, eles também. E passou, pô. Eu tive um sonho estranho. Era como se eu visse o futuro. E ele não fizesse sentido nenhum. A lua não devia estar subindo não com o tempo. Já vou. Eu acho que eu sonhei com isso. Com isso o quê? A essa altura, a gente podia ser os únicos seres vivos no mundo inteiro. Tem certeza? Essa noite, nenhuma. E agora? Vamos?